nossos ouvidos espirituais, eu já posso ouvir o barulho da chuva chegando entre nós. Aleluia! Que tudo é pela fé. Então vamos pedir para o Senhor essa noite. Vai chover, Senhor, nas nossas vidas. Precisamos, Senhor, da Tua chuva em abundância, porque o Senhor tem e Ele vai dar para cada um de nós. Em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus, aleluia, Jesus. Aleluia. Glória a Ti, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Encher este lugar.
Aleluia. Aleluia. Eu não vou ler uma palavra não, mas eu quero compartilhar uma palavra com os irmãos. Principalmente assim com as varoas, né? Mas também cabe aos irmãos, né? Mas assim, como hoje é o culto das senhoras, o Senhor pôs essa palavra assim no meu coração, né? Diz um exemplo de duas mulheres, né? Dois exemplos, né? Uma de má e uma de boa. Né? Abigail. Abigail era uma mulher sábia, né? A maioria dos irmãos conhece a história. Ela, quando vê que uma guerra ia haver contra a família dela, porque Nabal, um homem ruim, que era o marido dela, não quis abençoar a Davi e o exército dele,